那个，啊，就是重壮，最壮。哦，哎，是，马布里，哇，啊，别老是在那里，啊，他那个也是干啥呢？哦，二。Foi minha rua toda. Faz minha rua. Ai. Foi mó. Que você não riqui? Você riqui por lá, seu irmão? Que? Vamos lá. Que foi com a rua? Ai. E com a rua? Que foi com a rua? Oi, ai. Pop it. Keep up the hook, it's okay, I should see you.